că acum eu te-am spus naiba capra. Tirați, tirați! O să am plecat de cum e? Ești pe inimă! Cabo Verde é um país pequeno, mas mata a falar de coração grande, onde lidando está cabo todo mundo. É um país limitado, com seu carência a nível de esporto. É um país arquipelágico, com ilha. Futebol faz parte da minha vida. É uma alegria. Minha alegria de dia a dia, minha vício para o Vinda Frau é futebol. Futebol é uma coisa bonita. Futebol é uma coisa que se nunca viver, nunca te sendo na nossa ilha. Ai mamãe, está a fazer que agora, mamãe? Já! Juventude é o único clube mais histórico de Ilha do Fogo, mas atualmente é o único clube que mais necessita de apoio na Ilha do Fogo. E, em comparação com os outros clubes de mesmo tempo, é que está na pior situação. Por falta de apoio, está na segunda divisão há alguns anos, se tenta subir para a primeira, mas é que nada fácil lá que não tem um clube que se base em treinadores e jogadores, que tem uma direção, um presidente capaz de assumir o clube. E é isso, é que tem uma juventude na nossa. Da média de idade da minha equipa é 20 anos. Não acredito uma lista de alguns jogadores que podem atingir para estar mais profissional ou mesmo podem vencer e futuros de futebol de fogo. Mas futebol é algo de positivo para a sociedade, é algo positivo para outras jovens de street, de rua, na malha sociais. Ele tem incentivo a jovens estar de junto, estar de grupo, ele te cria amizade, ele te cria respeito para o companheiro. Que é algo, que futebol é algo que está trazendo na vida de jovens é positividade, que nada de mal a não ser positividade, por isso que a gente gosta de estar nesse ambiente. E embora que tenha jovens tudo engrenado na praticar quer futebol ou outro desporto,
botem menos jovens na rua. A mim cria ali um juga, nem estádio ali que tinha relva, hoje tem relva, caçando bom condições, mas aquele pouco que tem essa juga. Até num campo pior, se não ali hoje tem relva, não em grandes condições, mas não tem relva, né? Nesse tempo era terra. Com boa condição de treino, qualquer única jogador tem condições de chegar ao futebol profissional. Sim. Olha, se um já chega sem condições, com condições é capaz de mais de que um. Tem cheio dificuldade para mão de meios, a nível de meios para praticar futebol, porque tem cheio apoio. Tem algumas equipas que têm melhores condições financeiras, mas também com aquela grande coisa maior profissional. Hoje, na casa de nós, que tem bota, que tem alimentação, do que tem meio de transporte, mostra pratica futebol por boa vontade. Para a maior de saber, mas tudo gosta de futebol, é tudo tamo futebol. Futebol é vício de tudo jovens de fogo, e de Cabo Verde em geral. Bom, eu tenho alguns que já são profissionais, mas não tem que ter outro também chega naquele nível de ser profissional de futebol. Bonito! Um bar que seja o tutucho, o Jobi. É mais fácil para aquele que do caminho ser do que aquele do meio ser, amor. Se o meu número é aquele que nós no meio ser, é show demais. É bala, equipamento, bota, equipamento, e cone, prato. Até um lugar para não poder fazer nossa refeição antes do jogo, ou mesmo nossa reunião antes do jogo. Amor, desse campeonato que o meu ser, seis jogos, não ter reunido sempre na balinhagem. Sempre que no mês tem um cone, tem que ser um clube mais grande para estar ano para o jogo. Sempre tem que depender de bondade de outros. Nunca tem uma direção capaz de jogar apoio para nós. É sempre aqueles dois treinadores que não tem, que está jogando tudo para nós. Vandro e Zé e Tuné. O esforço de cada jogador. Agora, em termos de material, tudo aquilo que é necessário para um treino de futebol, a juventude necessita. Tudo, sem exceção. Rapaz, juventude! Foi poucos de manhã. Para mim é uma alegria ser treinador de que esse jovem ali. Para mim, a gente acredita em Mafogo tem alguns jogadores talentosos que podem chegar até nível profissional. Né? Essa transmite energia positiva no dia a dia. Para mim, não está a fazer coisa que me gosta, mas futebol dizer parte da minha vida. A mim está futebol, quer para o quer para praticar, antigamente jogava e hoje está treinado, é uma alegria para mim. Não é? Oi, amigo, sou português.
quem der uma saúde para a minha segunda. Seguida na segunda. Uma carona de hoje é lá no. Vai no avião de uma viva. Pera. Eu sou do Beto. Que essa ninguém tem que estar na cara, mas. Que essa ninguém não nasce, ele pode ser bom. Olha, ele pode ser bom. Ele pode ser bom. O clube nesse momento de Morabeza é um clube jovem, tem seu talento na Ilha de Brava, não só na minha clube, mas em outros clubes. E tinha complicado a seleção do Cabo Verde, para onde? Primeiro, acho que tem um base, acho que tem um padrão de escala que está pensando a isso como futuro. É uma escala, tipo, só para ocupar tempo, já é um bocadinho complicado. Mas, muito acredito, se associações e Federação Calverdiana houver mais apoios para aquele lado, não só de pessoal residente, mas pessoal interno, houver mais apoio de mais meninos que também gostam, muito acredito, mas no futuro, de ter tempo e jogadores residentes te apresentam. Vamos até próximo. Eu jogo desde menino, desde calçado, de tempo de calçado, de jogar na calçada e tal. Gosto de ser jogador profissional, mas pronto. E a idade já que te permite, porque é lá quando acontecer. Tenho 29 anos, já continuo a jogar ali enquanto não se puder. Na Brava, que estou jogado para nós, que estou jogado e não tenho pouca oportunidade em termos de sair para fora, de olheiros e tal. É bem Bravo, pô, de mais Bravo tem potencial, tem rapazes que te jogam futebol bem mesmo. Agora falta mais apoio também. É coisa que a gente faz sempre, me sempre apoio ali na Brava. Brava tem bons jogadores. Tem jogadores de que praticamente se atacava de jogo e nunca tive oportunidade para apresentar nosso bandeiro. E Natacha Magossi. Um apelo que a gente pede, para dar mais atenção ao futebol de Bravo, para bem jovem, mais jogadores na Bravo como a Bravo, tem jogadores de qualidade. Tem jogadores de 15 a 6 anos, que você joga campeonato sênior, e de várias equipas, tanto na Morabeza, na Sport, na Académica, e jogadores de qualidade mesmo, que as vezes vêm se ferir na Bravo. Nós é uma família. Primeiro, nós é uma família. Muito respeito, companheiro, e nós estamos unidos todo dia. Talvez não se junto com nossos companheiros, mas que nossa família. Hoje, para não conseguir nosso objetivo, que ganha tudo aquele torneio que não entra. E representa a Bravo, nós tenta fazer o máximo de ganhar o campeonato e vai representar a Bravo da melhor forma possível, porque Bravo nunca conseguiu passar um fase de grupo no campeonato nacional. O que vem cantar? O que vem cantar? Como é que votaste ser treinador na Cabo Verde? Ser treinador na Cabo Verde é um bocadinho complicado, e ainda mais ser treinador ali na Ilha Brava, porque nunca tem bastante meios de comunicações, nunca tem aquele apoio que realmente tem noutras ilhas.
em termos de formação também, não se praticamente não é zero nem na BRAF, é que é fácil, mas não tento o máximo possível e trabalho para nos ajudar a ir para frente. Dificuldade mas é para nós ir de bravo. Para modo, não tem jogadores de praia, jogadores de São Vicente, jogadores de fogo que normalmente sempre te fazem aquela progressão e te a fazer testes na equipas na Portugal, às vezes na América, às vezes na Angola, e na Espanha, te fazer viagem e te ficar lá e realmente te mostra como modo que ao ver tem qualidades e tem jogadores que são capazes de fazer isso. Na Brava nós é menos visto. Na Brava, nosso campeonato, cada dia a massa passa a ser mais curto. Muitas vezes não te fala de trabalho de associação, mas em vez de aumenta, se diminui a equipe. Isso não deve ser claro como é de algo se passa de errado. Brava de ser menos visto e jogadores de Brava têm menos oportunidade de viagem. Televisão também, um ou dois vezes num campeonato. Depois, nossa publicidade com os jogadores, não tem rádio ali, não tem representante de rádio, mas te dado pouco mais-valia para notícias, depois nunca te consegui esplendir. Então, portanto, nós jovens jogadores te fica sempre de jogar ali, mas que tem aquela oportunidade. Empresários também que te conchece porque que tem um vídeo. Imagina, quando a RTC, a nossa televisão de Calveira, também num jogo importante, às vezes 12 vezes num campeonato, então aquele jogador às vezes é jovens jogadores que têm talento, que podem ser chamado e empresários poder daquela oportunidade de progressão já fica um bocadinho complicado. Boa. Você tem algum dos jogadores ali tem possibilidade de jogar no time internacional? Pericola! Sim. Acho que oportunidade pouco demais mesmo. É. Mas precisa estar sem mais é a equipa se fazer carta de convite. Ou se fazer convite? A equipa achada está conseguir por visto. Okay. Se conseguir visto, vai ver. Uhum. Ou, por exemplo, se eles conseguem nacionalidade, é. De outra forma. Mas, e gosta difícil. Bom, antes, mesmo alguns anos atrás, Santa Ferra, mas tinha mais oportunidade. Equipas, escolas de futebol, tá saindo para fora mesmo. Uhum. Gosta difícil. Ah!
Mas agora se você está abre espaço também para aquele, entende? Mesmo já é alguns jogadores mesmo a fazer carta de convite. Que vai pedir, mas se você está pui para mostrar que falta algum documento, sempre uma equipa que tem condições de receber aquele tal jogador. Sempre tem que ter um... algum descuido. Um descuido, yeah. Tubarões de Cabo Verde. Tubarões. Yeah. Yeah. Esses times, é tudo formado, isso tudo é Cabo Verdeano, sim? Principal, não. Maioria que. Principal seleção de Cabo Verde, principal. Maioria jogadores é fora. Europa, maioria. Sim, yeah. Mas nesse... chamado residentes é pouco. Sim, sim, yeah. Ok. Por isso que fazer aquela seleção de residentes, que são os jogadores que te jogam ali. Sim. Que para poder dar as oportunidades. Oportunidade também, sim. E de lá, eu sei, alguns que vêm chamar naquele último jogo de seleção. Para mim é aquele campeonato mais forte, mais competitivo que tem ali na Cabo Verde. É algo extraordinário, porque a cada dia não está hoje, coisas que não está sonha, encontra num jogador e a cada dia não está conseguindo aquele nos jogadores que não tem isso. É fantástico. Outra marca, pois, tem que marcar a verdade. Dentro da área, o jogador que pode ser livre. Trabalhador. Olha, a maioria aquele quem que está bem é quem é que tem amor para o futebol branco. Posso ser um amor que tem outros que te ajudam. Posso ser para condições outros que te têm de ter um bota, de ter um equipamento, um caneleiro, tudo material para te ajudar na área. É amor. Tinha dificuldade por condições de trabalho. É que é das melhores, nomeadamente espaço para treino, que é aquele que é mais crítico, e também horário que não tem disponível para treino. Começo a jogar 10 pequenote, 10 menino na zona, mas é na zona, né, que tem muitas influências negativas, bebida, droga, então é aquele que é mais gostado, do resto está bem tranquilo. Futebol e te ocupa espaço de tempo de muito jovem, muito jovem, que às vezes pode seguir outro caminho de delinquência, de droga, bebida e não só. Acho que futebol é um bom incentivo para jovens chegar longe. Tem muita dificuldade, tipo, perigo que você passa para caminho e você anda sempre te jogar para lá, um pouco assaltar. É. Também horas que você estuda, horário que te permite bem para treino, ou que você treina mais pouco tempo, porque você tem que ir mais conjunto com a equipa. Catojaro sempre me manos é profissional, sempre na vista me amador, mas tem chopa no ganha. Boa.
Agora, Tony, vai, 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 vai. Alguns está a pagar, sim. Não, tudo, nem a equipa. Nem a equipa, falando em equipa, não está a pagar o nosso tudo, sim. E tem outros também que tá, tem seus trabalhos fora também, tem outros tomates, seus biscoitos. Para morrer, às vezes, só aquele dinheiro de futebol que está chico. O futebol que muitos de nós e outros colegas já conseguem atingir o um nível profissional lá fora, muito alto, e tem muitos jovens ainda que estão no mesmo caminho e têm potencial para chegar lá. Levan a ser presidente de Travadores, que me foi desportista na altura. Portanto, joga seu tempo de futebol, handball, basquetebol, portanto, antes de ir para a formação na Portugal. Depois que regressa, portanto, o clube se ultrapassava algumas dificuldades, como joga seu anos de futebol na Travadores, então resolve, na braça a causa, para esta luta, se luta por Travadores. Da deriva outra vez, não única merece, porque é um clube histórico, é de que é o clube mais antigo de Cabo Verde, Travadores e Mindelense. Tem mais palmarés, mais prestígio. Portanto, e depois é um clube que está arrasta multidões. A nós, Travadores, é o único clube na Cabo Verde que está conseguindo ir estádio. Neste momento, ele como no Saladeriba, todos os jogos é cheio, campos é cheio. Exatamente. É o único que leva barcos de pessoas para outras ilhas, para campeonatos nacionais. Portanto, é um clube grande. É um clube grande que me se levanta. Neste momento ali, todos os jogadores do clube têm uma gratificação ou um salário mensal que até recebe. Portanto, essa é quase profissional. Já não é o amador, a maior antiga, que era jogava amor à camisola e para ofertas de gêneros, digamos assim. Agora não, agora é mesmo tudo pago, com salário e tudo. Nós, graças a Deus, não temos luta vive de nos renda. Não temos um edifício na Platô, que é cedo. Neste momento ali tem 5 pisos. Mas tudo que esse piso se alugado, se arrendado. Então não está vivendo aquela renda. Aquela que não está paga salários de jogadores mensalmente. Neste momento ali não tem uma volta de dinheiro em escudos cabo-verdianos, cerca de 400 escudos mensais para pagamento de salário de jogadores. Portanto é complicado. Não tem também dois patrocínios, também que está ajudando o show, que é de Eletra. Portanto não está fazendo, não tem um protocolo de parceria para apoiar ou para publicitar combate a roubo de energia. Portanto, não tem nossa camisola. Amanhã ainda nunca tinha qual, mas já não manda fazer camisola, já com Eletra na peito, portanto, com apoio. E não tem também um pequeno patrocínio de Boom TV, que é uma empresa chinesa que narramos de televisão. Tem que ir em outras escolas de futebol. Portanto, eles têm uns monitores e que está com as permanentes nos treinos, nos jogos, que é para mostrar, para falar com eles, para mostrar o que é a prática de futebol. Portanto, encaminhar-se para bons hábitos desde pequenino, nomeadamente que a questão de fair play, e disciplina, respeito ao adversário e outras coisas. Portanto, isso já na escola de futebol. Tem que ter uma escola ali. Nosso clube ainda não tem um. No nosso estatuto está prevê escola, mas ainda nunca tem, porque não tem estado a focar mais na equipa sénior de nós, depois para o passo seguinte, que é a criação de escola. Vida normal que tem de tanto, ali jogadores muito chuta depende daquele um jogo ali. Outros que têm mesmo têm escola, que têm um trabalho de quadro, que estão falando este trabalho, que estão sustentando essas cabeças. Vida está longe de. A vida é dura. É tão sacrificante para nós. Pronto, levanta-se 5 horas da madrugada para o treino. Mesmo um time motivador que tem tão exigência, um time de minha família, um que se 10 e pequeno, tinha tu que era internacional calvariano. Lemos, né? Tudo tá levava-me para trem. Mas a vida é mesmo complicada para nós ali. Qualidade, se não for mundo de futebol,
mesmo e mal que ainda foi. Que se que nasce naqueles países que tem uma oportunidade e é só trabalha para aquela, mas a nós que ali tem que ter sacrifício muito mais para mãe. Tem que ver uns dirigentes ou olheiros para bem para. Deus que motivação para mãe. Olheiro que até bem petiga para flor se tal lança, bem se levou. Agora tem que ter feito o trabalho todo dia dentro do campo. Aí ele até bem até foi para o sobre. Se interessar na bongra para não isso, mas aquilo. Dá-te uma potencial, mas qualquer calverdiano ali tem dom para sair fora, mesmo joga na Benfica ou qualquer time gigante europeu. Você tem que dar trabalho, você tem que dar trabalho para as conquistas que ela. Se não acaba de fora bocar na arga, está aquele seu sem sacrifício. Para o país pequeno que nós é, e para o número de população que nós temos, não te pensa que nós está bem representado. Contudo, poderia ser melhor. O povo cabo-verdiano é um povo acolhedor, não só na esfera do futebol, mas também em todos os outros quadrantes da sociedade. Cabo Verde está evoluindo, e só para não acompanhar a nossa seleção de Cabo Verde, o Barroso Jesus, que tem a possibilidade de chegar num campeonato do mundo, fica um sabor amargo aquela eliminação. Mas Cabo Verde é um país que se trabalha bastante nesse aspecto de ser nível de futebol. Para ver onde é no nível de população, nós é pequeno, nós é pequeno demais. Hein? Mas o que eu do conseguir? O que eu do conseguir é grande. Para modo, hoje tem Cabo Verdeano que já marcou gol na Champions League. Tem Cabo Verdeano que hoje que é destaque na Qatar. Tem Cabo Verdeano hoje que é destaque na Turquia, está jogando na Galatasaray. E mim acredito mais dia, mas futuramente Cabo Verde chega ponto mais alto que chega na World Cup, que é a Copa do Mundo. Não tenho certeza que chega lá um dia. Tem um objetivo grande, Cabo Verde tem um objetivo grande, que é para os jovens que praticam futebol, que é algo que é de nós. De ter lá a ver, Cabo Verde tem seu talento, mas mal quem sofre sempre. Sem apoio, é que é ser possível. Se mesmo sem apoio, você chega àquele ponto, imagina se não tem apoio.